Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos, por suas feridas, cura-nos, por sua morte, ergue-nos, e por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 89, dos versículos 1 ao 18. Cantarei para sempre os benefícios do Senhor, proclamarei tua fidelidade a todas as gerações, porquanto eu disse, a graça será edificada para sempre, no próprio céu estabelecerá a tua fidelidade. Fiz uma aliança com o meu escolhido, jurei ao meu servo Davi, dizendo, a tua descendência estabelecerei para sempre e firmarei o teu trono por todas as gerações. Os céus louvarão as tuas maravilhas, ó Senhor, e também tua fidelidade na congregação dos santos. Pois nos céus, quem pode comparar-se ao Senhor? Quem, entre a descendência das divindades, é semelhante ao Senhor? Deus se eleva como o maior na assembleia das pessoas santas e é reverenciado por todas as pessoas que o cercam. Ó Senhor, Deus das celestes hostes, quem como Tu é poderoso? Pois Tua fidelidade Te envolve. Tu dominas o mar agitado e aplacas o furor das suas ondas. Abateste o Egito como quem está ferido de morte. Com o Teu braço poderoso, dispersaste quem era contra Ti. Os céus são Teus e a terra também é Tua. O mundo e sua plenitude Tu o fundaste. O norte e o sul Tu os criaste. O Tabor e o Hermon alegram-se em teu nome. Teu braço é armado de poder, forte é a Tua mão, elevada a Tua destra. Justiça e direito são os fundamentos do Teu trono. Graça e verdade seguem adiante da Tua face. Feliz é o povo que conhece as aclamações da alegria e caminha, ó Senhor, à luz da Tua presença. Em Teu nome se regozija todo dia e será exaltado em Tua justiça, porquanto Tu és a glória de sua força e em Teu favor nosso poder se exalta. Ao Senhor pertence o nosso escudo e ao Santo de Israel o nosso Rei. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus, escrita no Evangelho de João, capítulo 3, começando no versículo 16. Porque Deus amou o mundo de tal maneira que deu ao seu Filho unigênito, para que toda pessoa que nele crê não pereça, mas tenha a vida eterna. Porque Deus enviou o seu Filho ao mundo, não para julgar o mundo, mas para que o mundo fosse salvo por meio dele. Palavra do Senhor, demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, hoje, quarta-feira, vamos orar pelos profissionais, pelas profissionais da saúde. E vamos orar também por bênção de saúde em nossa vida. Oremos também pelas pessoas enlutadas, pelas famílias enlutadas, pelas famílias vítimas da Covid-19. Oremos. Amado Deus, abençoa e protege os profissionais da saúde. Médicos, médicas, enfermeiros, enfermeiras, auxiliares e profissionais de apoio. Abençoa e protege quem trabalha em hospitais, ambulatórios, clínicas e postos de saúde. Jesus Cristo, médico dos médicos, dá a cada pessoa que trabalha na área da saúde bom ânimo e racionalidade na prescrição e administração dos tratamentos cientificamente aceitos, perseverança no serviço do cuidado e confiança em Ti. Amém, Senhor. Oremos também por bênção de saúde.
Deus, Santa Trindade, perfeita comunidade de amor. Derrama sobre nós tuas bênçãos de vida e vida em abundância. Pai de amor materno, recebe a nós, teus filhos e filhas, em teu compassivo cuidado. Jesus, médico dos médicos, cura nossas feridas na carne, na mente e no espírito. Espírito Santo, doador da vida, derrama sobre nós tuas bênçãos e dons benditos. E que as bênçãos da saúde, segundo tuas muitas misericórdias, Santíssima Trindade, sejam conosco, hoje e para sempre. Amém. Faça a sua prece, sua oração pessoal. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. Pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Recebam todos e todas a bênção. O amor de Cristo nos atraia. O poder de Cristo nos fortaleça no seu serviço. A paz de Cristo encha os nossos corações de alegria e renove com esperança a nossa fé. A graça de Cristo nos faça fiéis e fortes, para cumprirmos a sua vontade, a fim de que possamos viver com ele na sua glória. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco permaneça para sempre. Amém.